Boa tarde e boa noite, dependendo do horário que você está vendo este vídeo. Hoje estamos aqui com o beta de Fallout 76. Então, vamos dar uma olhadinha aqui nas configurações. A legenda já está ligada, já está tudo ok. Então vamos ver como é que esse Fallout aí, o beta, tá aberto. Vai ficar aberto durante algumas horinhas aí, então vamos ter pelo menos meia hora, uma hora aí, para ver como é que é essa próxima belezura aí que vai lançar. Populares com estudantes e cientistas. Não deixa nenhum lema, né? Pegar um Serum Mutation irá instantaneamente garantir uma determinada mutação. Serum tem tanto efeitos negativos como aumenta seus efeitos positivos. Vamos para a introdução. Bethesda Game Studios apresenta. Aí sim, hein? Eu estou muito ansioso por esse jogo. Parece ter muitas coisas boas, assim. Eu sou meio suspeito pra falar porque eu sou fã da série, né? Na verdade, fã entre aspas, porque eu comecei a jogar do 3. Mas eu gosto muito. Guerra nunca muda. This great nation accepted that armed conflict was the only way to preserve our rights to life, liberty, and the pursuit of happiness. If our founding fathers could only see us now. From Antietam to Amiens, Okinawa to Anchorage. Bom, pelo que ele está falando, esse é o primeiro bunker. And now, the Red Menace is at our doorstep. Democracy itself is under threat of annihilation. That is why today, parece que os inimigos estão 2076, 300 years after our great nation began, we gather together to honor the completion of Vault 76. This sprawling underground shelter may have been engineered by Vault-Tec, but it was built by you, the good people of America. So, tá falando que foi fabricada pela Vault-Tec, mas construído pelas pessoas, né? Sangue, suor das pessoas. But not everyone will be saved. Nem todo mundo vai estar seguro. Those chosen to enter this vault must be our best and our brightest. For when the fighting is stopped and the fallout is settled, you must rebuild. Not just walls, not just buildings, but hearts. Ultimately, America itself. So as we stand here today, we pray that the world will know peace. But if that is not our destiny, if war must come, we stand together knowing that here in Vault 76, our future begins. Bom, na verdade esse foi uma introdução que já até foi lançada em trailer, né? Bom dia. This is the overseer. I hope you all enjoyed the party last night. Espero que todos tenham apreciado a festa ontem à noite. E caramba. É hora de levantar e sair. Nós estivemos trancados por muito tempo. Hoje eu dia da reclamação, provavelmente o dia que eles vão sair do Vol, né? É isso aí, né? Pode ser a hora de ir embora, mas nunca esqueceremos do Vol 76. Eu acho que eu vou botar qualquer boneco aqui, isso aqui realmente não me interessa. Damage, dá pra botar uma cicatriz aqui pra ficar legal. Tá sem cicatriz nenhuma mesmo. É possível botar ele Magrelão, gordão, musculoso. Eu gosto de botar sempre no meio termo. Claro que isso, né, como é um jogo de RPG, isso deve afetar aí provavelmente sua habilidade, né, sua força, velocidade de andar, estamina e por aí vai. Mas vambora. Meu nome, como todo mundo sabe, é o Asa na parada. Isso aqui vai ser forever. Level 1. Tem ali... ainda dá pra ajustar a foto. Botar um pouco mais pra cá. Foto do crachá. Profundidade. O que é isso aqui? Bom... vambora... ah, que isso? Fiz besteira. Tá, vamos passar... dá pra mudar a expressão. Vou até botar pose. Tá, deixa disso pra lá, vamos... vou botar frame também. Ah, qualquer coisa. Vambora. Acesse o modo foto, apertando, opa, abra o modo e pressione Y. Tira uma foto, tirei e aí nada. Terminal, quem pode holotapes. Press X para ejetar o holotapes e carregar um. Tô apertando Start, não tá acontecendo nada. Bom, deixa eu sair daqui, vambora. The Pip-Boy is unavailable, então o que eu tenho que fazer? Ah, Pip-Boy aqui. Dá pra mim. Aí sim. B pra ver o Pip-Boy, tá lá eu. Level 1, nobão, sem nada. Força 1, tudo 1. Minha casa, lavanderia, tem uma máquina de lavar e uma secadora. Tô pensando aqui, tem um monte de tralha. Vambora. Televisão moderna, isso aqui é a última geração, pô. 10 bits de cor. Tô pensando aqui, vambora. Vamos sair daqui. Ih, caraca. O bagulho foi doido, hein? You have been tasked with nothing less than the rebuilding of America. Ih, caramba. Such a huge responsibility. What? Just know that Vault-Tec is proud of you. Tá pintando a casa dos outros? Ah, não tô. Também. Ó, a mulherzinha ali. I've got my own mission out there in Appalachia. Appalachia. This is the overseer signing off. Aí, peguei uma água aqui purificada. Lines start here. Tem uns indicativos, né? Vocês repararam que o bonequinho ele tava botando pra vir pra cá. Mas como eu sou curioso. Ah, sua barra de sede, cadê a barra de sede? O HP, será? Ele falou ali que a barra de sede vai diminuindo com o tempo. Aí tem uma outra coisa aqui. Esse... Ah, Steampad. Steampad é... Opa, temos 4 Steampad. Steampad é pra quando... Se algum bicho te acertar, você ficar com radiação, né? Aí você vai e se cura com aquilo ali. Isso aqui é o quê? Caraca. Itens podem ser usados para construção, então provavelmente peguei alguma coisa que constrói. Queria ver o que eu peguei. Item. Aqui o RT. Item. Aqui, eu peguei, fez o que eu peguei? Headway? Não, não foi isso não. Eu realmente não sei o que foi que eu peguei. Bom, vambora. Temos um chapéu aqui. Aí, dá pra botar um emotezinho. É, garoto. Eu sei que o boneco tava falando pra ir pra lá, mas... Ih, olha, ó. Tô falando. A ver se é curioso, tem recompensa. Vamos lá. Welcome. Isso aqui eu só não... Tá. Não quero saber disso aqui, não. Ó, dá pra ver tudo ali, é um campo de futebol e... Caramba. Tô pensando o quê? Inacessível. Tá, vamos continuar então reto. Que isso? Ih, caraca, esse negócio. O que é isso aqui? Ih, caraca! Abra seu Pip-Boy. Aperte a libinha. Ah, tá. Eu não posso ativar ele aqui que eu tô indoor. Eu tenho que sair daqui. Vamos ver aqui, não tem nada. Ele tá me dando uma missão, ó. Play eject the overseas holotape. Então vamos lá. Overseer's log, or should I say direct communication, because whoever is listening to this had the moxie to try to find out where I've gone. But I'm glad you did. Truth is, I need your help. I've been given a task and I've decided to break protocol and tell you what it is. Acho que eu peguei a fita, ainda tá falando aí, ó. It's that we need to rely on each other. There were 3 active nuclear silos in Appalachia before the bombs fell. They blew up the world before. Remember, we can't let it happen again. I think pegar um óculos mesmo. So we've got to locate all of the. A gente veio em modo de luta ali, ó, sem querer, querendo, não sei nem como fiz isso. Mas tudo bem. But it's been 25 years. I just don't know what we're gonna find out there or where to start. My directive was to go to the nearest population center and assess the situation. I'll set up the camp. Goodbye! Aloha! E... Vamos sair. Fora do hall nos encontramos. Aí tem um robôzinho me dando... Chala em todas as línguas. Robô nível 8. Robô maldito. Mais forte que eu. Roupas podem ser acolhedoras, mais acolhedoras do que peças de armadura equipadas. Viaje por Appalachia com estilo. Um ícone de coroa indica que o inimigo é um boss nessa, na determinada localização, né? chefões geralmente são mais fortes e dropam itens. Mais itens. Reclamation Day. O dia que saímos do voo. Primeiro contato. Lembrando que o jogo é beta. Então esse gráfico aqui que você está vendo pode ser melhorado ou não, né? Ou até reduzido na hora que lançar o jogo, para te dar uma melhor suavizada, deixar o jogo mais suave. E para onde vamos? Find the Overseer Camp. The Overseer said she'd set up her camp down the road to the south. Down the road, ou seja, lá para baixo, pelo sul. Olha lá, tem aquele sulzinho, aquele S significa o sul. Provavelmente deve ter um N norte, leste e oeste. Eu acho que eu girei muito rápido, mas deu para entender, né? Tem uma bússola ali embaixo. Então, e caraca, que ele é robô inimigo? Não, robô de boa. O que é isso? Ih, caraca! Qual foi? E agora? Será que dá pra enfrentar eles ou... Olhei, mané. Ixi, o robô tá me atirando mesmo. Deixa eu pegar tudo aqui. Dá. Ammo can be crafted. Eu vou meter a porrada nele, não tô nem aí. Dane-se. Vem pra mão, seu otário. Ah, já tomou uma porrada aqui, ó. Já tô correndo. Tome. Ah, tá pensando. Eu saí me atirando com nada, que isso, achando que isso é bagunça. Ih. Me dá esse bagulho aí. Me dá. O que eu posso fazer com isso aqui? Overlap. Ih, caramba. Acho que eu ia usar o meu negócio. O que é isso aqui? Dá tudo. Não dá pra dar nada? Itens colocados no Stash Box são acessíveis de qualquer lugar que tenha um Stash Box no mundo. Cada jogador pode ver e acessar seus próprios itens Stash Box. Será que já acabou? Acho que não. Achei que tinha acabado o tempo do beta. Que esse aqui é um beta, ele abre rapidinho e logo é fechado. Pelo visto o jogo vai ser totalmente online. Vamos ver de onde vai carregar, né? Tem isso também. Toda vez que você mudar de nível, você vai poder aumentar o seu especial. O especial é se não me engano, é Power, Endurance. São todas essas habilidades. Eu vou mostrar pra vocês aqui no Pip. Estamina também. Hold B. Ele não contou que eu matei os robozinhos. Aqui ó, o especial é isso aqui ó. Tudo isso aqui ó. Então você pode ver. Aqui ó, SP é de forma especial. Entendeu? É tudo isso aqui. Sair correndo então. Batendo aqueles robôs de novo. E caramba, tem um... O cara morreu aqui, mané. Deixa eu ter um dinheiro ali. Tem mais o que? Será que tem mais gente morta por aqui? Podia me dar uma arma, né? Mano, cadê aquele jogo safado? Ó, eles ali, ó. Ó. Cadê o outro? Ó. Me atirou duas vezes. Agora o jogo tá em terceira pessoa aqui. O que foi na primeira? Isso aqui provavelmente é ataque forte. Ah, select aqui pra alterna aqui entre terceira e a primeira pessoa. Já sozinho. Sai de mim. Isso aqui não tem nada pra me dar não. Pelo visto não. Isso aqui. Nada, então vambora. Dá pra catar as plantinhas, dá pra catar, ó. Comer. Coma para. É. Ih, cara, tem uma cabrita aqui ali. Oh, tem uma barra de fome também. Que vai diminuindo com o tempo. Vamos ver que bicho é esse. Vai bater? Como foi? Tira aqui, vem pra mão. Nível 4. Se ele me dá um soco, acho que eu caio. Só nível nada. Iha! Carne aqui pra mim comer. Deixa eu... Vamos aqui nas plantinhas. Tem mais aqui, ó. Beleza. Cadê? Vamos lá nessa casa aqui, ver o que tem aqui. Jogo de RPG é fogo, não pode deixar nada pra trás não. Sai! O que é isso aqui? Já temos um banjo. Tocar um instrumento te ajuda a relaxar. Toque por tempo suficiente para ganhar um bônus de efeito. O que seria o tempo suficiente? 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não foi? Então, tchau. You feel well turned. O que é isso aqui? Uma chave? Não, cai. Putz, grama. Ah, uma gaita. Não é uma gaita, não. O que é isso? Opa, tem. Vocês viram? Teens give you. Te dá buffs poderosos, mas eles são temporários. Você pode apenas. Ter um time. Ih, caraca, ativei minha lanterna aqui, ó. Ah não, é o Pip, é a luz do Pip. Tá, então vambora. Caraca, esse Pip tá forte pra caramba, hein. Então vamos que vamos. Mas o que temos? É engraçado que eu matei o bicho lá nível 4 e não aumentei o nível, né? Acho. Vamos pegar essas patas aqui. Cadê o acampamento que não chega? Já até cansei tanto correr. Damos essas plantas. O gráfico tá legalzinho esse gráfico, hein? Tô gostando, hein? Tem câmera lenta aqui, ó. O gráfico tá show, gostei. A roupa tá bem legal também. É. Lumberjack Protectron works all night and also works all day. Que tá falando que o seu robô trabalha dia e noite. Ah, achei um armazém aqui sem querer, podia passar direto. Aí ó, Lumber Mill, level 2. Vamos ver o que, que tem nesse. Ah, serralheiro. Opa! Boneca quebrada. Ponto 38. Equipe arma na aparência no Pip-Boy, botando para equipar, beleza, obrigado. Daqui a pouco eu faço isso. Armas têm diferentes valores, aumentando o poder físico, resistência contra a radioatividade, etc. Collect Wood. Agora tem um galinho de nada, né? Ah, viu? Justamente. Nem galinho de nada nisso. Tem outro não? Não visto não. Tem caixa aqui, ó. Tinha que... vamos... Será que ia dar pra gente construir alguma coisa aqui? Dá pra construir bala. Ah, tem que achar um Alagan Power no mundo para construir bala pra ela. Ah, ou seja, isso aqui não me serve ainda, tem que achar qualquer revólver. Pô, eu tô bolado com essa luz, cara. Ah, aqui ó, minha fome, minha sede ali. Vamos ver. Machete, eu tenho um machetão aqui, pô. Aí sim, aí, ó, agora o negócio começa a ficar doido. RB Power Attack. Footlocker. Destrava, safado. Ah, no Bob Pins, tá. Tem que ter tipo um clipezinho. Bom, não tem problema não. Vambora. Vambora que tá difícil chegar no negócio. Esse acampamento, opa, será que é aquilo lá? Acho que é aquilo lá, hein. Ué, sobe aí, filhão. Tem uma grade aqui, ó. Pula, pula. Caraca. Boa, garoto. E aí? Cadê a galera? Caraca. Eita. Tá piula. Tá maluco? Eu, hein? Caraca. Machucou sério o cara, mano. Não. Achei que era pra pegar ali. E aí, dá pra construir. Dá pra construir o que? Isso aqui. Não quero construir isso aqui não. Negócio de madeira feio pra caramba. Tô fora. Ah, tem outro. E que papo é esse? E não tô gostando desse bagulho não. Eita! O cara tá armado! Eita! Ah é? Atira de novo. Atirou, atira mais uma vez. Tá ferrado. Atira, atira. Sai, filho da mãe. Atira aí, atira. Ai. Ah, não, tem outro? É sério isso? Ai, ficou com a minha paciência. Caraca, é muito bicho. Caraca, quem é que tá me atirando, mané? Olha o cara lá embaixo. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, meu amigo. Que isso? Mal começou o jogo, já tá assim. Tá ferrado na minha... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Item. Ó, ó o safado. Tome. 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 Sou bosta. Tem outro? Ah, mano, que isso? Não é possível. Sério mesmo? Tem mesmo? Que... Ah, ô, vocês estão de sacanagem com a minha cara, mané. Que isso? Só se tiver mais um, eu vou morrer. Sério mesmo. Parece que a vida não enche. O que isso aqui faz? Água... Cadê o medicamento? Vou comer uma flor só de onda. Steam Pad aqui, ó, cura 40% da vida. Aí, aí, garoto. Os caras me atiraram sério, mano. Nem disseram oi. Nem mãos pro alto. Disseram me atirando. Qual foi? Cadê o outro? Cadê o outro? Foi por aqui que eu peguei. Nada, nada. Perdi. Perdi sério de vista. Caraca, sumiu. Não é possível. Aqui, pô. Se escondendo de mim? Tá, então já vimos que aqui o bagulho é doido. Opa, vamos nessa casa ali. É que eles estavam atirando tanto, né? Vamos ver o que, que tem aqui. Ó, de casa. Alô? Ó. Acho que tem coisa, foi impressão minha. Só acho que vai ficar um pouco difícil. Bom, se não salvou, isso aí que eu fiz.